lá por uma Angola melhor, despertar consciências e promover um país melhor é o foco. Eu sou o Edilson, se já deste o like, inscreva-se, apoie o canal sendo membro para trazermos melhores conteúdos para ti. É verdade, eu andei um pouco ausente, não é? Porque é a vida, não é? Eu não vivo do YouTube, então tenho que trabalhar, tenho que fazer outras coisas. E ficamos aqui um pouco impedidos de fazer vídeos, porque realmente vídeos despendem muito trabalho, então é muito complicado para quem tem que se sustentar, sustentar a família. E com essa atividade toda, às vezes deixamos de parte a atividade aqui do canal, de estar convosco, de vos dar informação. Por isso mesmo é que eu peço que se inscrevam no canal, porque não é fácil. Deem um like, comentem para que nós possamos crescer e eu realmente um dia consiga estar mais tempo aqui convosco, porque este é o meu objetivo também. Hoje eu vou mostrar aqui um vídeo onde o Albino Paquice disse algumas coisas que eu acho muito interessantes de ouvires. Este vídeo foi feito em um debate onde ele estava com o Bali Xionga e estava a ser moderado pela Leda, né? Apresentadora da TV Zimbo. Eu vou deixar aqui apenas as falas de Albino Paquice, porque o que ele disse é muito interessante e é isso que nós precisamos. Precisamos de sugestões para os nossos problemas, não de apresentar desculpas como o outro senhor do debate estava a fazer. Por isso, eu aqui no canal vou apresentar apenas as coisas que nos fazem crescer, que são as soluções para os nossos problemas, não as desculpas, porque se estamos no ponto em que estamos é devido também à competência de dar muitas desculpas. Então, o nosso país não precisa de muitas desculpas, precisa sim de soluções concretas para que possamos andar. Então, é por uma Angola melhor, é por nós. Estamos juntos e deixo aqui agora o vídeo. Acompanha, por favor. A minha visão é muito pessimista nesta matéria. Por quê, doutor? É pessimista porque nós temos o Fundo de Gestão de Crédito, que é para o crédito, né? Nós temos o Banco de Desenvolvimento de Angola, que é para o crédito, as empresas captarem e buscar. Nós temos o Coenda, que tem 420 milhões de dólares, dos quais 320 milhões são do Banco Mundial, 100 milhões é do Orçamento do Estado. Agora nós temos o Diversifica Mais com 300 milhões de dólares. Tenho um amigo que veio do BIE a semana passada e me trouxe feijão e disse: Paquice, eu contactei todas essas instituições e nenhuma me deu crédito. Tem 3 ou 4 hectares para plantar feijão, só para dar um exemplo. E depois tem outras pessoas de Benguela, nós fizemos e não recebemos isto. Quer dizer, Leda, nós temos de ser um bocadinho realistas quando falamos sobre essa matéria. E é com muita pena que eu falo sobre isso, porque a minha visão é muito pessimista. Porque realmente as pessoas que muitas vezes recebem créditos nestes setores, desde o Banco de Desenvolvimento de Angola, o próprio Fundo de Gestão de Crédito. Aliás, ainda há 2 semanas, nós ouvimos os agricultores daqui de Colibengo que disseram: olha, o milho está aqui a produzir, venham por favor buscar o milho. E quando lá chegou para buscar o milho, metade do milho estava estragado. Quer dizer, o que é que nós realmente pretendemos fazer, né? Então é aqui onde eu tenho uma visão muito pessimista, porque se nós queremos realmente potenciar o corredor do Lobito, é ressuscitar o que existia no corredor do Lobito. Eu conheço bem Benguela, conheço Moxico, conheço Uambo e conheço, portanto, Bié. Conheço o Bié. As infraestruturas que estiveram lá no tempo colonial ainda estão lá. Se nós formos para Uambo, o Grêmio do Uambo ainda está lá. No tempo colonial, até nos anos 80, o Grêmio funcionou para conservar o milho. O Grêmio do Uambo está lá na Kaala. A minha pergunta tem sido essa. É verdade que o governo tem boas intenções, mas de boas intenções o inferno está cheio. Então a pergunta tem sido: se nós temos 400 milhões, nós temos 300 milhões, nós temos o Fundo de Chão, nós temos o BDA, por que razão é que estas instituições não dizem e não vão para estes locais, trabalham com as administrações e ressuscitam, por exemplo, os grêmios de milho, que é um dos setores que amanhã, estando o corredor a funcionar em pleno, nós vamos precisar do grêmio de milho para conservar. É um exemplo que estou a dar.
E depois tenho compreendido que, quando nós falamos de crédito, isto ainda continua hoje no nosso país. E com muita pena minha, continua hoje no nosso país, que as pessoas que recebem crédito são de duas tipologias. Duas tipologias. Quais? Ou têm um amigo que trabalha numa instituição que dá crédito, ou têm um amigo que trabalha nesta instituição que dá crédito, ou são do partido que governa. Não confia nos critérios definidos para atribuição dos créditos nessas instituições? Os critérios não são claros. Ou então estão em algumas cooperativas onde tem pessoas que influenciam para receber crédito. Porque aqueles que realmente têm a mão na massa, com exceção do empresário Vinevala, o Vinevala que está no BIE, que certamente agora terá recebido um crédito porque o Vinevala faz muito trabalho, os outros não estão a receber. E depois nós temos, por exemplo, um banco, que é o Banco de Desenvolvimento de Angola, cuja missão é que recebe dinheiro que vem do fundo de petróleo e da mineração, dinheiro, aquele é um banco público. O BDA. Cuja missão do BDA é captar os que querem dinheiro, é ir buscar, perceber, você tem um projeto sério, vem, a pessoa está no ramo da agricultura, no ramo das pescas, no ramo da indústria, há 5, 10 anos, não, você é sério, venha cá, vamos ver o teu projeto. Se o teu projeto não está bom, nós, o banco, vamos melhorar o teu projeto. Funciona assim nos outros países. Porque a razão é que nós não funcionamos assim. E vamos ver os que têm créditos. E eu vou dizer aqui outra coisa daquelas que eu muitas vezes digo que não se dizem em televisão. O indivíduo vai perceber que alguém que tem um bar para vender cerveja, recebe crédito do BDA, de um banco como o BDA, recebe crédito, o que vende cerveja, porque está ligado a quem está lá, ou então está ligado ao partido. E os que têm lavras para trabalhar não têm crédito. A minha pergunta tem sido, queremos ir aonde? E isto, para fechar e passar a palavra à Leda, isso prejudica o próprio Estado angolano e compromete-nos diante das instituições que estão a nos dar dinheiro. Porque realmente elas próprias dizem, mas esses aqui não são sérios. Um banco como o BDA fornece crédito a um rapaz, meu amigo, aliás, é para receber de onde? Do BDA. Mas você vende cerveja. Então quem vende, quem trabalha na lavra, está a cultivar o milho, está a cultivar o feijão, não tem crédito. Você tem crédito. Não tenho nada contra a pessoa que recebeu. Mas eu acho que então, são daquelas coisas que não podem acontecer com instituições sérias. Bem, espero que consigam, mas eu não acredito, porque eu conheço as instituições. Eu estive no Ambo há 2 semanas e passei por aqueles centros todos completamente abandonados. E a gente diz, mas o Estado angolano não investe porque há aqui dinheiro. Você não acredita na mudança, doutor Paquice? Não está otimista em relação a isso? Estou.